Conselho Ministro aprova projeto e proposta lei orçamento geral do Estado. Rihun Ruoro Nula Recintolo. Lihusi reunião Conselho Ministro Ordinária e a Palácio Governo quarta-feira, né? Aprova projeto e proposta lei orçamento geral do Estado Batinan Rihun Ruoro Nula Recintolo. Nebe apresenta o Ministro Finanças Rui Augusto Gomes. Ministro Presidência Conselho Ministro Fidelis Leite Magalhães Ateden. Despesa e orçamento geral do Estado Tinan Oine, Nafatin Resista Fundo Veteranos Nien, Setor Público Administrativo, Segurança Social Nien, no Selotan. Prova proposta lei do Orçamento Geral do Estado, nevema que apresenta o Ministro das Finanças, ba hoje é 2023. E a montante né, inclui mos Raioa, Regista na fata em fundo veterano, e aqui outro, né, bem, e continua na fata em metro, né, bem, aqui, até na tona. Então, sempre inscreve aí a OGE, Segurança Social, inscrevemos Segurança Social, mais o Fundo Veterano, né, e aqui, sempre inscreve aí a OGE. Então, foi de nema cá, e está a recata em linha total, nem é muito 3 bilhões e tal, mas nem está a sua roida nem. Mas em total, a relógio não se tem em conta, mas está a 3 bilhões, também está a sair, depois de se a sair, falei, também está a conta mons ro, e deve fundo ser, deve ser cá, e está a tal, e vai a ir hoje, a nessa. Fundo Bahia Veterano. Deve nem total detalhado, senão depois você foto, mas tem alterações here, mas com inhalo, e alterações que a barca ajusta vai de nem, ajusta vai de nova, define de dia que nem ponto valo e nem artigo sira. Então, hoje de neve, hoje na prova, você aprova com alterações, depois parte técnica, nem se ralou justamente sira, para depois a Ruca Bahia, Parlamento Nacional. Despesas ba orçamento geral do Estado Rihun Rua Ruanulo Recintolo, né? Se lá inclui orçamento nebe prevê ba Fundo Combatente Libertação Nacional, 9% tolo nulo Recintolo husi orçamento se aloca ba quadro institucional, 1% tolo nulo Recin Lima ba capital social, 1% sanulo Recin Ida ba desenvolvimento econômico, 1% sanulo Recin Walo ba desenvolvimento infraestrutura, 9% tolo ba Fundo Contingência. Entretanto, antes né, Conselho Ministro Mos aprovou na teto agregado orçamento geral do Estado Tinan Rihun Rua Ruanulo Recintolo o montante dólar americano bilhão ida ponto alo. O simontante né, excluiu na Fundo Combatente Libertação Nacional bilhão ida, Segurança Social milhão atos rua Recin, no região administrativa especial Oikusiambeno, atos ida Ruanulo Recincia, Nune, total despesa global, Oze, Rihun Rua, Ruanulo Recintolo, Bilhão Tolu Recin. Nuno Moraes, Alexandre dos Santos, Baertatelli. A tu retang informação factuais não atuais, que te haluha, inscreva e ha canal RTTL, hanehang botão notificação. Fó comentário, não faz tutang, pa mídia social, Siraceluk.